olha, é sempre, é um gesto de carinho gigante, né, magnânime. É, imagina, tem 9 vereadores na Câmara, 7 deles votaram, pediram para dar o título de cidadão honorário, mas a totalidade votou isso. Então eu fiquei muito feliz por isso. É um lugar que eu gosto muito, a população sempre me trata muito melhor do que eu mereço. Tá? Pude relembrar o meu querido Paulo Prant, que não está aqui conosco mais, que Deus levou, mas que eu tenho muita saudade dele. E receber esse título para mim é uma honra e certamente vou continuar cada vez com maior compromisso com essa terra. Sim, se meu partido escolher o meu nome, se não está definido ainda, será com prazer, né? Eu estou disponível para concorrer ao governo do estado. É, e já tem para o próximo ano já recurso que o Gustavo teve em Brasília. Ele manda mais naquele gabinete que eu mesmo, né? Chegou lá, já escrafunchou lá e já conseguiu mais recurso para o início do ano que vem. Então nós temos recurso mais R$600 mil para o próximo período. Se não me engano, é uma escavadeira hidráulica que ele tinha pedido. E logo depois eu pedi para ele para organizar comigo recurso extra-orçamentário para melhorar o projeto de educação. Eu quero ver, na verdade, as escolas de 15 de novembro com toda a tecnologia disponível, né? Os alunos poderem dispor de tudo isso. Ele é um líder muito acima da média, viu? Você realmente tem um líder brilhante, uma pessoa muito qualificada, atilada e muito amável, muito querido, né? Muito carismático, muito simpático. Então não há quem não goste do Gustavo. Tem o dom da palavra e é bom administrador. Então pode ter certeza, vocês plantaram na hora da eleição e vão colher muito. E a gente que está lá vai ajudar sempre que puder. Não é por acaso, porque não tem correlação o volume de voto que tem aqui, né? Uma cidade pequena, o dinheiro que a gente vota aqui, né? Não é por isso, é por carinho mesmo, é pelo jeito que se trata as pessoas que a gente acaba tendo afinidade e atendendo com muito mais dedicação do que outros lugares. Vou andar bem exibido no meio dessas ruas aqui agora, dizendo para ele, eu sou cidadão igualzinho a ti, ah, sou de 15 de novembro, tia. Tá. Obrigado. Você resumindo uma frase, por que o senhor adotou 15 de novembro, mandou tanto recurso para cá e tem um carinho tão grande? É por causa da afinidade, né? Primeiro que tem lideranças que são muito operosas, que vão no gabinete, conversam, vão no ministério, descobrem onde está o recurso. Se tu manda o recurso para cá, o documento chega imediatamente. Se tu manda o recurso para cá, cada centavo está no lugar certo. Então é um município que, pela estreiteza, a forma como trata o nosso gabinete, ele acaba conseguindo muito mais recursos que outros, né? É por isso, por carinho, afinidade e competência. Tem mais coisa? Mais? Deve ir mais R$600 mil pelo que eu estou fazendo agora, que é uma escavadeira hidráulica, se é que eu me lembro do que é. Mas o que nós queremos fazer mesmo, como eu disse no meu discurso, é melhorar, para transformar aqui de novembro num projeto educacional com tecnologia exemplar para o Rio Grande do Sul. Obrigado, deputado Alceu Moreira. Prefeito Gustavo, né, o que dá para falar depois de uma homenagem dessas e você também sendo reconhecido como um dos grandes líderes, né? Ou seja, uma liderança do tamanho do quilate do Alceu Moreira, colocando o Guto como uma pessoa de extremo potencial acima da média. Peraí, primeiro eu acho que é modéstia do Alceu, mas nós temos que relembrar que o Alceu é meu amigo íntimo, né? Então, talvez foi um pouco de exagero, deputado, mas com certeza é um momento lindo, importante. Para 15 de novembro, nós tivemos a oportunidade que, através da Câmara de Vereadores, de forma unânime, mas agradecer a bancada do MDB, estamos aqui homenageando o deputado federal Alceu Moreira, que ao longo dos últimos anos vem ajudado muito 15 de novembro, com recursos, com apoios políticos que possibilitam construir dias melhores para a nossa comunidade em 15 de novembro, que possibilita nós entregar muito mais obra, muito mais desenvolvimento, muito mais crescimento ao nosso povo. Estou muito feliz, quero parabenizar a todos, muito feliz de poder receber lideranças da região, prefeitos, colegas, companheiros que estão aqui compartilhando da mesma gratidão que nós temos pelo trabalho do deputado Alceu Moreira, desejando que o deputado tenha vida longa, tenha muita saúde e consiga nos ajudar ainda muito mais em outras caminhadas e consiga também buscar todos os seus objetivos políticos, que com certeza são importantes, tendo em vista o grande preparo, o grande conhecimento, a grande liderança que hoje é o deputado Alceu Moreira, não só aqui na nossa região, mas todo o estado do Rio Grande do Sul e no Brasil, sendo um dos grandes parlamentares do agronegócio, sendo um parlamentar atuante em diversas frentes, mas com certeza sendo protagonista aqui no desenvolvimento de 15 de novembro. Ele disse que não é por número de votos que ele injeta tanto dinheiro aqui, Guto, né? Olha, André, nós temos uma relação que é de lealdade, de cumplicidade, de
caminhada política, de costura política, com certeza isso faz também parte dessa nossa grande relação. Mas o deputado sempre pôde contar com o nosso apoio e sabe que pode contar. Mas além disso, nós temos uma caminhada que, como disse, que é partidário, é institucional, mas é pessoal. Eu particularmente frequento o apartamento do deputado, já dormi no apartamento do deputado, tomo café da manhã com o deputado, falo diretamente com o deputado, tenho liberdade para dialogar e construir soluções de problemas comuns, mas que eu posso, obviamente, poder contar com o tempo, com o apoio, com aquilo que o deputado dedica, não só para 15 de novembro, mas também a minha pessoa e, obviamente, a nossa liderança, não só em 15 de novembro, mas toda a região do Alto Jacuí. A boa notícia, vem mais emendas dele, né, por aí? Sim, André, estamos muito felizes por isso, conversando com ele, com a assessoria, e o deputado tem uma assessoria fantástica, né? Já estão nos manifestando aí sinais de que teremos mais recursos para 15 de novembro, e com certeza não é recurso para o prefeito Guto, nem para os vereadores, é recurso para a comunidade de 15 de novembro, para o desenvolvimento de 15 de novembro, para a melhoria da qualidade de vida das pessoas de 15 de novembro. É isso que é a nossa missão, esse é o nosso compromisso, tenho certeza que por isso que o nosso deputado foi homenageado hoje aqui na Câmara de Vereadores, porque ele pensa como nós, imagina 15 como nós imaginamos. E como disse, é protagonista das ações de desenvolvimento da nossa cidade. Obrigado, Guto. Hoje a gente teve uma grande satisfação, porque além de um deputado federal, ele também é um grande líder e uma pessoa que inspira novas lideranças. Celso, fala o que aí pro deputado Alceu Moreira. Olha, eu, em primeiro lugar, eu me sinto realizado por poder estar presente hoje nesse evento aqui em 15 de novembro, uma homenagem ao deputado federal Alceu Moreira, por tudo que ele representa, por tudo que ele faz, por tudo que ele já fez pela nossa região e, principalmente, o que ele faz pelo nosso agronegócio. Eu acho que o cooperativismo tem ganhado com o apoio dele, ele tem sempre defendido o agronegócio. Eu acho que vocês da imprensa têm um papel fundamental na divulgação daquelas pessoas que fazem a diferença. E o deputado Alceu Moreira faz uma diferença muito grande por tudo aquilo que ele faz na nossa região e no estado do Rio Grande do Sul. Eu acho que precisamos desse tipo de político que realmente abraça a causa e que olhe o Rio Grande do Sul, olhe o Brasil, que nós precisamos que realmente o agronegócio cresça cada vez mais. Título merecido hoje? Ah, com certeza. Eu acho que é um título que o Alceu, eu como natural de 15 de novembro, eu me sinto orgulhoso por poder saber de que um deputado, que nem o Alceu, que é natural de Osório, recebeu um título aqui em 15 de novembro. É gratificante. É gratificante para nós e é gratificante para ele também. Obrigado, presidente Celso Kruger. Presidente Anitta, um cidadão, mais um, né, título concedido. Uma pessoa de extrema importância, né, com um peso enorme aqui, que realmente mandou emendas, que transformou o município e hoje está recebendo reconhecimento aqui. Qual é o sentimento da presidência da casa? Para nós é uma honra, né, Andrei, conceder então o título de cidadão honorário para o deputado Alceu Moreira, porque na história do município ele foi o deputado que mais destinou emenda parlamentar, né, recurso para o nosso município, são mais de 2 milhões, o que fizeram que o nosso município crescesse e se desenvolvesse. E assim, além do recurso, a simplicidade dele, o carinho que ele tem por 15 de novembro, né, tudo isso fez com que a gente fizesse essa homenagem muito merecida. Você escuta o discurso de uma pessoa, de uma liderança assim, renova as energias do político? Com certeza, Andrei. Particularmente o deputado Alceu Moreira, quando eu escuto os discursos dele, né, ele tem um conhecimento de causa de todos os assuntos. Então, assim, ó, ele é muito bonito ver o discurso dele, né, e a gente que está iniciando, na verdade, tu fica prestando atenção para tentar ser, talvez chegar um dia lá e ser parecido, pelo menos, né, André? Então a gente sempre aprende, renova a nossa energia, como você falou, com certeza. E anúncio de mais verbas aí, então ele não veio de mãos vazias, né, Anitta? Não, pelo jeito teremos boas notícias nos próximos meses, André. Pelo que a gente sabe, sim. Obrigado, presidente Anitta. Eu que agradeço. Vice-prefeito Marcos Petri, sempre que a gente tem a oportunidade de conviver com uma liderança do peso do Alceu Moreira, a gente sai daqui, né, desse ambiente com a outra cabeça. O discurso é muito forte, a inteligência, né, e o domínio dos mais diversos assuntos é impressionante.
É, certamente, Andrei, né? É muito bom sempre ouvir. E o mais importante disso que dá, né? Quando parte dele não é só discurso, né? O discurso é bom, mas a ação dele também é boa, né? É de um ótimo trabalho, né? E que, principalmente projeto de desenvolvimento, né? Tem uma grande visão, né? Ele consegue ver. E isso é uma coisa que evidentemente a gente percebe que após a pandemia, por exemplo, né, onde foi investido muito dinheiro na saúde, que nós precisaríamos organizar um estado, um país, né, para que fosse investido em educação, que foi a área que mais se perdeu nesse período, nesses 2 anos de pandemia que a gente já tem vivido agora. E hoje ele trouxe isso no discurso, né, e nós já experimentamos isso. Ele sempre gosta de falar isso, que ele, que aqui é o embrião de um pensamento que ele teve na questão da educação, e a gente lançou esse grande projeto da educação, tendo essa visão, evidentemente, né, com a austeridade, né, do Gustavo, que é o prefeito, do acompanhamento que a gente consegue, o assessoramento que a gente consegue dar para ele, mas que isso também veio, né, pelas ideias do deputado Alceu Moreira, e evidentemente através dos investimentos que ele também entrega para o município para que essas ações aconteçam, né? Só um exemplo, assim como muitas outras ações, uma questão de recursos para calçamento, que é um trabalho já que muitos anos acontece, 15 de novembro, que a gente, com essa estrutura de interior, calçamento, e agora já asfalto, né, que as pessoas tenham mais qualidade de vida no interior, que acabem ficando mais lá no interior, né, quando a gente tem aquela visão que a gente pode comprar um carro novo para a saúde, que ele pode ter banco de couro, sim, para levar o doente, o paciente, né, para Ijuí, para Cruz Alta, para Passo Fundo, para Porto Alegre, às vezes um carro melhor que a gente tem em casa, mas é porque o nosso cidadão merece, porque é trabalhador, né, porque é empreendedor. Aquele cara que vem lá com o seu Fusquinha lá na frente do posto de saúde ou com a sua S10, né? Todos são tratados de forma igual. E isso vem, evidentemente, porque a gente pode contar com um apoio, né? Evidente com o aporte financeiro de menos, mas com o apoio também de lideranças importantes como o Alceu Moreira. Obrigado, vice-prefeito Marcos. Clair, muitas lideranças, discursos bonitos, emocionantes. E o que mais te marcou nessa noite aqui em 15 de novembro? O discurso do nosso novo cidadão 15 de novembro, esse é o Alceu Moreira. O Alceu tem um discurso sempre muito positivo, muito afinado. Mas quando ele diz que aqui em 15 de novembro ele vem e tem a grande felicidade de encontrar amigos, e que ele vem e abre os braços para a sociedade de 15 de novembro, a sociedade de 15 de novembro abre os braços para ele, eu tenho certeza que essa é uma questão que marca, que nem sempre os políticos olham para as nossas cidades dessa forma. Muitas vezes políticos aparecem em época de eleição, mas depois não aparecem. Alceu Moreira tem constante presença em 15 de novembro para trazer recursos, fiscalizar, puxar a orelha nossa, dos administradores de 15 de novembro, né, do deputado Clair, dizendo, olha, 15 de novembro tem tal situação, a região tem tal situação, você tem que trabalhar nisso, nós temos que trabalhar nisso. E quando ele diz nós temos que trabalhar nisso, eu tenho a certeza que é a marca do deputado Alceu. Ele vira o Rio Grande, eu apelido ele, brinco com ele, que ele é o trator Alceu Moreira. Esse trator trabalha puxando muito progresso, muito desenvolvimento. E com certeza ele pode muito mais. Ele tem experiência, ele tem capacidade para ser o nosso governador do estado no futuro. É o nosso pré-candidato, é o meu pré-candidato a governador do estado do Rio Grande do Sul. Falar um pouquinho aí da figura do Paulo Prant, Clair, né? Hoje muito citado aqui. Olha, o Paulo Prant, o meu professor, o nosso professor de 15 de novembro, quem 15 de novembro não passou, digamos, na chavante? Quem não viu o Paulinho Prant apaixonado no passado, no lado do campo de futebol, torcendo pelo moleque travesso 15 de novembro? Quem não viu o Paulinho Prant lutando pela emancipação no 15 de novembro? E por último, foi o nosso professor, o cara que ajudou o Clair a chegar a ser prefeito, o cara que ajudou o Gustavo a chegar a ser prefeito, o cara, o Paulinho Prant é o cara. O Paulinho Prant com certeza está com nós, né, nesta homenagem, porque também este Paulinho Prant admirava o deputado Alceu Moreira. Abria a casa dele e recheava a geladeira de salame, cuca, esperando o deputado Alceu Moreira. Não porque era o deputado Alceu Moreira, mas porque era o amigo Alceu Moreira chegando. E esse era o Paulinho, amigo dos animais. O Paulinho sempre tinha uma balinha no bolso para dar para uma criança, né? O Paulinho que sempre tinha uma palavra de conforto para te dar, uma palavra firme para te, às vezes, criticar também. Mas o Paulinho não criticava. Ele fazia de forma que você conseguia entender a mensagem que ele colocava. Vou dar um exemplo. O Clair era aluno do Paulinho, tempo colegial. O Clair era um menino muito sapeca, muito levado, dinâmico, fazia uma bagunça na sala. Quando estava num ponto meio de inquietude, o Paulinho me dizia o seguinte:
Clair, vai lá embaixo no mercadinho, no açougue do Klein, e pega um saquinho de torresmo para nós comer no recreio aqui e um pouquinho para dar para os cachorrinhos que estão ali para o lado de fora da sala. Ele me fazia sair e voltar, e quando eu voltava, quando ele saía, ele me botava no compromisso. Veja bem o que um líder enxergava, me botava no compromisso. Clair, eu estou saindo da sala agora, vou para a direção, tu cuida da turma para mim. Porque se eu não cuidasse, provavelmente eu ia bagunçar. Hoje eu enxergo isso. Então a liderança, Paulo Prante, enxergava uma forma sutil de você encaminhar. E quando fui candidato a prefeito, o primeiro que estava do meu lado para dizer você tem que ser o candidato era ele. Mas ele poderia ter sido. Mas foi ele que projetou a liderança com ele. Então eu também devo muito ao nosso amigo Paulo Prante, o meu grande amigo Paulo Prante, se estou hoje onde estou.